chanson contente, pas une chanson déprimante, une chanson que tout le monde... Lugar dessa turnê, eu já fui, né, o Brasil todo, falar como eu tô falando pra vocês. Eu adoro fazer isso porque eu acho que é muito importante a gente ter essa experiência juntos, né? Mais do que a maquiagem em si, é, vocês entenderem como eu imagino maquiagem, o que eu imagino dessa mulher. É, e é isso. Então eu acho que a experiência nossa juntos aqui é muito importante. Se vocês vão comunicar com a emoção do que vocês estão vivendo, eu acho que vocês estão emocionados. É, alguém até veio chorando ali já, porque eu tô indo embora, tá acabando a maquiagem. É brincadeira. Bom, se maquiagem todo dia pode, pode e deve. Na realidade, os produtos evoluíram muito. Acho que no passado, o medo da mulher talvez fosse prejudicar a pele. Mas hoje em dia, os produtos eles têm até ativos para ajudar a pele. É, filtro solar. Então, acho que só pode prejudicar se você não retirar corretamente no final do dia. É, então, acho que lavar o rosto, hidratar, tonificar, isso é um recurso necessário para a vida de qualquer mulher. Agora, a maquiagem, ela vai até proteger sua pele. E se você está com primer numa base fininha, a poluição que iria se instalar nos seus poros, quando ele está sem nada, está ali em cima da base. Então, quando você retira, você evita até que a poluição se instale nos seus poros. Então, acho que hoje em dia, além desse recurso de proteção, não tem nada melhor no mundo do que uma mulher poder se reinventar cada dia, estar mais bonita cada dia e incorporar também moda, tendência para se divertir.